Quem nunca conversou e no meio de uma conversa, no meio de um diálogo caloroso, a situação pegando fogo, alguém sai com essa aqui que é uma pérola dos casais. Você está certo? Não, não. Errado aqui sou eu. Você está sempre certo, eu não vou falar mais nada, resolvido. Quando alguém fala isso, dá vontade de esganar a pessoa. Erros de comunicação. Outra coisa, palavras diferentes. A palavra nunca não é nunca para o casal. Quando uma mulher fala para o marido assim, você nunca me leva para sair, não é nunca de nunca. Mas quando o cara escuta nunca, ele fala, semana passada eu te levei no shopping, mês passado eu te levei na casa da sua mãe. Ela não está querendo falar nunca, ela está querendo dizer, estou afim, zona de dar uma voltinha. Aí porque ela não sabe falar, fala nunca. Aí você não entende, nunca briga com ela e não sai. Outra palavra também, nada. Nada para um homem é nada de nada. Nada para uma mulher é nada de tudo. Você chega em casa, sua mulher está de cara feia, você pergunta o que aconteceu, o que ela fala? Como alguém pode estar de cara feia por nada? E não, olha, chegou em casa, sua mulher está de cara feia, nós temos a tendência de pensar assim, o que eu fiz hoje? Não fiz nada, acabei de chegar. Necessariamente não precisa ter sido hoje. Significa que você fez algo ao longo do convívio com ela, fez ou deixou de fazer. Ela lembrou, naquele dia, houve uma conexão do passado com o presente, e isso significa que você se ferrou, entendeu? Então, quando você chegou, ela está de cara feia, faça o que a Bíblia diz, fugir da aparência do mal, vai tomar banho, vai dormir, porque vai passar, pode ter certeza que vai passar. Deus está na direção. Só o pastor Cláudio Duarte sabe ministrar com tanta inteligência e graça a palavra de Deus. Você quer continuar assistindo mensagens completas do pastor Cláudio Duarte que foram ministradas nos nossos eventos? Olha, entra no nosso site e adquira agora. Nós temos aqui, ó, 6 mensagens que você pode adquirir em DVD para abençoar sua vida e dos seus amigos. Acesse o nosso site agora, amofamilia.com.br, e adquira todas as mensagens do pastor Cláudio e outras mensagens que eu ministro também. Grande abraço!